Fala galera, beleza? Show de bola com vocês? Dia bonito hoje, acabou de ter uma temporada de chuva enorme aqui na minha cidade. Tá tudo úmido, tudo feio. Mato cresceu para tudo quanto que é lado. E eu queria mostrar para vocês um pouquinho da criação de Guppy. Arrumar aqui para mostrar para vocês como é que ela tá, porque tem algumas novidades aqui sempre bacanas, né? Isso que é o bacana de criar peixe, gente. Passa 3 dias, tá tudo. Sempre alguma coisa acontece. Sempre alguma coisa acontece. Ou nasceu filhotinho, infelizmente morreu um, ou uma planta cresceu, ou deu uma flor, ou uma planta reproduziu mais do que devia. Então tem sempre coisa para fazer. Se você quer sarna para coçar, tenha tanques de peixe em casa. Se você quer ter trabalho, se você quer ter atividade, saiba que se você criar peixe no lado de fora de casa, no seu tanquinho, na sua caixa d'água, nas suas bombonas, seja lá onde for, sempre vai ter alguma coisa bacana para você acompanhar. E é por isso que eu gosto de criar peixe. Porque eu sou muito curioso, eu gosto muito da natureza, gosto muito das modificações que acontecem, tentar entender por que está acontecendo isso, tentar entender, né, como é que funciona a vida. Eu sou apaixonado por tudo isso, ainda mais nesse nosso Brasilzão que permite a gente fazer isso do lado de fora, não congela nada, não tem tempestade, é maravilhoso, eu amo tudo isso daqui. Vamos lá, olhar os guppies então? Me acompanhe, hein? Galera, vocês já conhecem a minha criação aqui, uma criação bem raiz, né? Bem raiz. Eu tenho a minha mesa de eucalipto, que eu mesmo que fiz, tá? Para tentar economizar, uma mesa de eucalipto tratado, tá? Fizemos aqui rapidinho. Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5 vasilhas aqui, sei lá como chama isso aqui. Pote, sei lá como chama isso aqui, né? Bacia, vamos chamar de bacia. E tem uma ali naquele cantinho também. Então vamos olhar uma por uma. Mas antes de olhar uma por uma, aqui eu tenho as matrizes, filhotinhos novos, adolescentes, guppies selecionados, que eu não quero que misture com os guppies mais bonitos. Então, ou seja, os feinhos ou de cor que eu não quero, eu deixo aqui. E aqui, e ali também guppies selecionados de cores que eu não quero que misture com outros. Ô Mito, vamos parar de latir? Vamos parar de pagar de herói aí? Vai pra lá, caramba! Tô gravando. Coisa feia. Então vamos lá, galera. Aqui são as matrizes que, ó, já dá pra ver. Olha ela ali. Olha ela ali escondida. Ela ainda não saiu. Vamos ver se a gente consegue pegar na luz. Não vai aparecer. Tá? São duas fêmeas bem grandes. Deixa eu puxar aqui um pouquinho pro lado. Olha ela ali, ó. Ó, tá vendo ali as duas, ó? São duas fêmeas, o macho sumiu. Olha elas ali, tá vendo? O macho não sei onde é que tá. Eu acho que o macho morreu ou alguém comeu o macho. Porque eu não tô vendo o macho aqui mais, gente. Sacanagem, né? Sumiu o macho que tava aí, ele não tem aparecido mais. Olha a Santa Luzia, que linda. E essa quantidade de Santa Luzia aqui, mais ou menos, um pouco mais da metade, 60% desse vaso aqui, dessa bacia, tá com planta, ou seja, bastante raiz embaixo. Isso aqui tudo cria oxigenação natural suficiente para os guppies, não precisa oxigenar de jeito nenhum. De jeito nenhum. E ainda mais quando nascem os filhotinhos, eles acabam entrando nas raízes e se escondendo lá. Quando eles se sentem mais seguros, eles vêm para cá e eu acabo pegando eles, tá? Então eu vou tampar aqui. Por que que tem a tampa? Por causa do Bentivy. Bentivy é foda, gente. Bentivy come mesmo. Olha elas aí agora. Beleza? Um zoomzinho para vocês verem. As minhas duas fêmeas de rabo preto, que eu preciso colocar um machinho aqui para cruzar com elas. Tanto que aquela ali tá magrela, tem aquela ali que tá magrela, não tá prenhada. Então a gente vai ter que resolver isso. Vamos dar uma olhadinha agora nesse tanque aqui. Essa água tá bem mais verde, já dá para ver que a água tá bem mais escura. Aqui a gente não tem Santa Luzia, aqui a gente tem Salvínia, que é uma outra planta, tá? Mesma coisa, proporção em mais ou menos, dá mais ou menos aí uns 60% de planta. Deixa eu até puxar um pouquinho isso aqui. Eu não gosto de colocar a mão na água não, gente, porque eu tenho uma outra planta aqui embaixo, tá vendo essa planta? E ela tá invadindo demais. Então o que que eu vou fazer agora? Eu vou continuar empurrando ela para lá, eu tô com arame aqui, para criar área para eles nadarem, né? Fica uma área super densa do lado de lá mesmo, tá? Que fica até difícil de eles entrarem, mas esse é o objetivo. Não quero que eles fiquem nadando lá dentro da área escondida, não. Agora, essa área toda cheia de planta é mais para oxigenar e dar para eles terem uma certa proteção.
Então, tá lá. Beleza, aqui já tá arrumadinho. Vamos dar uma olhada aqui, se a gente consegue ver os filhotes, tentar achar um ângulo bom. Vamos ver se dá pra vocês verem aí. Tá vendo aí, galera, os filhotinhos? Tá vendo que já tem rabo preto, né? Já tem rabo preto. Então, deixa eu contar aqui. Aqui tem duas ninhadas. Tem aqui mais ou menos uns 10, 15 filhotinhos, tá? Então, beleza, tá tudo bem. Mito, vamos parar? Agora apareceu o Brad lá também, ó. Vamos parar vocês dois? Caramba! Aqui, galera, são os adolescentes, aqui tem uma novidade. Quando cresce um pouquinho desse meu tanque aqui, eu transfiro para cá. Então, olha aqui o tamanho dos adolescentes. Tá vendo aí os adolescentes? O tamanho deles? Aqui que eu fiz? Deixei só um machinho preto, que tá aqui, tá? E o resto tudo é fêmea. Então, olha aqui o machinho. Vamos dar um zoom no machinho? Ó o machinho aí, ó. Esse é o machinho, tá? Deixei só ele aqui, separado. O resto tudo é fêmea, porque ele tem o corpo preto, com a barbatana de cima branca e o rabo amarelado. Então, eu achei bonito essa configuração que ele nasceu e quero tentar manter a minha criação de guppies pretos nessa linhagem. Então, o que tem que fazer? Tem que separar. E deixei eles aqui com as adolescentes. Assim como acontece no Brasil, tivemos um problema social aqui gravíssimo. Olha aí. As adolescentes já pariram, gente. Tá vendo o filhotinho pequenininho? As adolescentes já pariram com esse tamanho, pequenininhas que elas são. Olha o tamanho das adolescentes. Gente, já tiveram filhotinho. Olha lá. Tá vendo ali? Olha lá. Que isso, rapaziada. Procriando cedo demais. O que eu tenho que fazer agora? Tirar daqui e colocar aqui, né? Porque eu não quero que disputem comida. Tá ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cara, uma adolescente dessa deu 12 filhotinhos? Caramba, brother. Vou te falar, hein? Que problema social grave que acontece até aqui nos meus tanques também. Bem, vamos dar uma olhadinha nesse daqui? Nesse daqui são os guppies, galera, de rabo vermelho. Vamos ver se eu pego eles aqui na minha mão algum. Ah, vão pegar, né? Tá cheio de planta aqui, por isso que eles se sentem seguros desse jeito. Mas esse é o objetivo mesmo, né? Quero que eles se sintam seguros. Esse aqui nasceu de rabo preto. Nasceu de rabo preto. Mas é... não é muito bonito, não. Vamos pegar esse daqui. Vem cá, galera. Vem cá, vem cá, vem cá. Calma, calma aí, vocês que são o padrão. Esse daqui, ó. Eu não consegui pegar. Vem cá, rapaz. Não vou conseguir pegar com uma mão só, tá? Mas aqui estão os guppies vermelhos. Vamos dar um zoom aqui que a gente consegue ver. Então a gente consegue pegar um foco aqui. Difícil, né? Então, vamos tirar o foco, tá bom. Muita planta, tá? Você pode ver, ó. Tem até um pouquinho de Elódia, um pouquinho de Cabomba, Salvinia, Santa Luzia. Aqui basicamente criação de musgo pra mim. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda, galera. Só musgo, ó. Só criação de musgo aqui. Criação de musgo. E aqui também a gente tem os filhotes. Não, aqui nós temos os adultos da rapaziada que nasceu de rabo vermelho. Que eu seleciono e deixo eles aqui, tá? Se aparece algum aí pra vocês verem. Então aqui eu seleciono também. Então é isso. A minha criação de guppies tá indo bem. Adolescentes já pariram. Os pequenininhos aqui estão crescendo. A matriz, o machinho sumiu. Será que algum passarinho comeu? Não sei. Então agora vamos trabalhar, fazer uma pequena limpeza, alimentá-los. Se não tiver macho aqui, tentar achar um machinho lá no tanque e trazer para cá para continuar fecundando as fêmeas. E assim todo dia a gente vem para cá ver as novidades. No mais, um grande abraço. Cuidem-se. Tchau.